Eu sou Caco, o sapo, e hoje eu vou ensinar a vocês sobre claro e escuro. Como podem ver agora, esta sala aqui está cheia de luz porque este abajur está ligado. Mas se eu desligasse este abajur, não haveria mais nenhuma luz aqui. Na verdade, ficaria tudo escuro porque este abajur é a única fonte de luz nesta sala aqui. Eu vou mostrar a vocês. É só achar o interruptor. Achei. Ah, olá, sapinho! Sou eu, seu fofo amigo azul Grover, que vai ajudá-lo. Ah, muito obrigado, Grover. Eu estava querendo mostrar que ia ficar escuro aqui quando eu desligasse o abajur, mas como você abriu a porta e deixou a luz do sol entrar, não ficou escuro, não é mesmo? Eu fiz isso? O sol é outra fonte de luz, sabia? Eu não sabia disso. Mas fiquei muito feliz de descobrir. E se você fizer o favor de fechar a porta, vamos descobrir como o ambiente ficará sem luz nenhuma. Mas é para isso que eu estou aqui, para ajudar o meu amigo sapinho. Puxa vida, está muito escuro aqui, não dá nem para enxergar meu próprio nariz. Pois é isto que acontece quando não há luz. Caco! Caco! Que coisa molenga é assim que eu estou pisando? Sou eu, Grover. Me desculpe. Eu vou tomar mais cuidado, com licença. Me desculpe. Procure ficar quietinho, Grover. Não se mexa, tá bom? Eu vim aqui pra ajudar, sapinho. Então eu vou ajudar. Não, eu vou ligar o abajur. O quê? Não, assim que eu encontrá-la. Deixa eu encontrar alguma coisa no escuro. Esqueça o abajur. Esqueça. E a porta, Grover, Caco? Não. Eu vou abri-la e deixar a luz do sol entrar, tá bom? Eu vou deixar a luz entrar de novo. Calma. Caco, não se mexa. A coisa molenga de novo. Desculpe, Caco. Assim que eu achar a porta, eu vou... Achei a maçaneta! Ah, pronto. Finalmente, luz. Opa. Caco. Cadê você? Eu estou aqui embaixo. Ah, Caco, eu vou levantar você. Não, Grover. Fique longe de mim, Grover. Eu já tive ajuda demais por um dia. Eu me levanto, pode deixar. Adorei seu chapéu, Caco. Onde comprou? Ninguém gosta de revelar onde compra. Tá caindo.